casa? Pô de casa? Olha o seu café da manhã. Bom proveito. Maria da Luz. Oi. Você conhece um moço que se chama Horácio da Costa? Ah, todo mundo conhece. O moço é o dono da venda mais grande de São Pedro. Quer dizer que ele tem muito dinheiro? Ah, tem. Pena que ele tem noiva também. E quem é a Felizarda? Se chama Sandra Macotela. É a filha do gerente do banco da cidade. E é bonita? É, mas é super metida e cheia de caprichos. Por causa das frescuras dela, vive dando uns cortes nele. Como você sabe tanto? Ah, bom, porque o ajudante do Horácio da Costa é meu pretendente. Ai, meu Deus, eu acho que eu falei demais. Então, o dono do armazém daqui já tem noiva. O que você quer? Desculpe por ter entrado sem autorização, mas a porta estava aberta. Que deseja, dona Valentina? É verdade que o senhor atirou no meu gado? É, mas foi só para espantar. Já me cansei de dizer para o seu capataz que eu não quero que os animais venham beber na lagoa dessa fazenda. Essa água não é de vocês. Então estou roubando. Senhor, dê um recado aos donos desta fazenda. Que recado? Diga a eles que, para evitar que meu gado roube essa água, é só me darem o preço dessa propriedade. Porque quero comprá-la. A fazenda Montezinos não está à venda. Você para se meter onde não é chamado. José Miguel Montezinos, filho dos donos desta fazenda. E eu repito, a fazenda não está à venda. Não entendo para que querem ficar com ela se a deixam tão abandonada. Não está abandonada. Agora eu estou aqui. Sua presença não vai ser suficiente para tocar adiante esta propriedade. E como você sabe? Porque para isso se necessita dinheiro. E se você não pôde nem levantar uma simples cerca, duvido muito que possa consertar todo o resto. José Miguel, depois eu te explico do que ela está falando. Considere minha proposta, senhor José Miguel. Ninguém vai pagar um preço melhor do que eu. A víbora queimou o barraco do João. O quê? É isso aí que ouviram. A desalmada queimou o barraco do João e da família com todos os trecos deles dentro. E pelos olhos de Cristo, essa mulher merece arder no inferno por toda a eternidade. Bem merecido esse apelido, víbora. Ai, meu Deus. Por ser cruel e desalmada. Pense bem, senhor José Miguel. Estou disposta a melhorar qualquer oferta. Mas me diga uma coisa. Você é sempre tão metida assim? Como se atreve? Pelo visto, você não tem a menor ideia de com quem está falando. Na verdade, não. Como não teve a delicadeza de se apresentar, eu... Sou Valentina Vilaça, a dona da fazenda Os Caracóis. Muito prazer. É um prazer, servida. Não, eu digo, é um prazer saber que eu tenho como vizinha uma mulher tão encantadora. Imagina só, e morando tão perto um do outro. Aposto que vamos nos ver com muita frequência. O único trato que você e eu vamos ter será quando decidir vender sua fazenda. Não. Isso significa que não vamos nos ver outra vez. Não esteja tão certo. Acho que logo, logo vai mudar de opinião. Acredita mesmo?
Sim. Você vai se dar conta do dinheiro que necessita para botar em ordem sua propriedade. Sabe o que é, Valentina? Você é mesmo muito teimosa. Não, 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 calma. Eu peço perdão. Perdão, não se importa que eu lhe chame de você, não é? Mas é claro que eu me importo. José Miguel, você acabou de conquistar uma inimiga muito perigosa. Não, Sabino, não. Sabe, por mais chata que ela possa parecer, eu garanto que Valentina Vilaça não é capaz de matar nenhuma mosca. Se soubesse a fama que ela já tem. Não. Esquece ela e vem me dar um abraço, vem. Tava com saudade. Ah, quanto tempo que eu não via você, menino. Imagina, bastante. Quanto? 5 anos? Foi, mas daquela vez você veio correndo só pra festa do povoado. Mas adivinha, desta vez... Ah, desta vez, não. Você não pode imaginar como eu me sinto feliz com você aqui. Calma, calma. Ih, lá vem a dona. E pelo visto não foi muito bom lá na fazenda Montezinos. Lázaro, dê água para ele. Sim, senhora. O que houve, patroa? Resolveu o problema de uma vez por todas? Por enquanto não, mas eu vou resolver. Isso você pode apostar. E então? Deixa o gado continuar bebendo água na fazenda do vizinho? Faça o que você bem entender. Como é volúvel essa patroa. Já te disse que dessa dona se pode esperar qualquer coisa. O que será que o Sabino disse? Eu não sei. Mas de qualquer modo, esse velho vai ter que prestar contas comigo por ter atirado nas vacas. Ele vai ver só. Foi, doutor Ernesto. Chegando ao aeroporto da cidade, nós três tomamos um táxi que nos levou a Tamandaré. De lá a São Pedro das Almas e logo viemos até aqui. É a maneira mais prática de chegar aqui nessa fazenda. Assim se evita cruzar toda a serra. Uhum. E a propósito, como encontrou a Valentina? Está mais tranquila? Ai, o que eu posso dizer, doutor Ernesto? Minha sobrinha... Ah, filha! Olha quem está aqui! Ah, que bom, Valentina. Precisamos resolver várias pendências. Bom, vou deixar vocês. Valentina, eu queria perguntar se posso pedir alguém para me levar à cidade. Uhum. Se você... Tia, peça ao Lázaro para levá-la. Tá bom, filha. Ah, filha, filha. Vou até o cemitério visitar o túmulo dos seus pais. Não quer ir? Outro dia. Agora eu preciso falar com o doutor Ernesto. Entendo. Eu vou ver se a Benita quer me acompanhar. Até mais tarde, doutor Ernesto. Até logo, Isabel. Bom passeio para você. Obrigada, obrigada. O senhor fez tudo o que pedi lá na capital? Bom, sim, em parte, Valentina. Por quê? Bom, o detetive que foi contratado não conseguiu localizar Alonso Penalva. Parece que sumiu mesmo do mapa. Despeça esse inútil e contrate um detetive competente para encontrar o Alonso. Eu vou fazer esse miserável apodrecer no inferno! Anda, menino. Prova essas botas. Pra ver se são do seu tamanho. Já tem roupinha pras crianças trocarem. Mas antes, tem que tomar banho. Já te mostrei onde fica. Mas eu não gosto de tomar banho gelado porque morro de frio. Mas quem disse que você vai tomar banho frio? A água está bem quentinha, viu? Olha, mãe. Ficou direitinho. Eu não quero dar trabalho. Obrigada por tudo. Não precisa agradecer. Eu apenas cumpro as ordens da dona Valentina. Benita! Ih, estão me chamando. Podem ficar à vontade.
Olha, mãezinha, outro vestido novo pra mim. Que lindo!